mais intrépido. O decreto com as suas esposas participa. Afrodite! Afrodite, rainha do amor. Faz a pena. Fez a pena, amor e torcedor. Samba, samba, samba. Salvarem com muita alegria. Isso, tudo isso do olho do Carlos Fontenele. Levando tudo quanto é tudo dele. Obrigado, obrigado a vocês. Aí está o desfile das três escolas. E é pro final, a triunfante, a campeã de 2013. Parabéns para a escola Império do Samba. A todos que fazem e que estão no contexto do Carnaval de Estância. Parabéns ao povo de Estância, porque souberam fazer o seu carnaval. Estância é a cidade. Isso.